Fala galera, pessoal, curte o canal Dicas e Pescas. Hoje vou tirar uma dúvida que o pessoal tem me mandado muito em e-mails, tá? É qual o tamanho correto do meu fluorocarbono, né? O meu líder. Então, vamos para a vinheta. Bom, galera, várias gente tem me mandado e-mail aí perguntando para tirar dúvidas como é qual o tamanho certo para me usar o meu líder de fluorocarbono, tanto na carretilha como no molinete, tá? Então, vou mostrar para vocês aqui. Aqui eu tenho na mesa os molinetes, tá? O molinete, ele não tem um tamanho correto para você usar. Você pode até usar um nylon mais grosso, tá? Qualquer tamanho, não tem problema, porque ele não vai te atrapalhar na hora do seu arremesso, ok? Então, o fluorocarbono ou a linha de nylon, né? Se você for usar aqui no molinete, tá? Não tem problema, tá? Pode usar o tamanho que você quiser. Tá? Desde que seja pelo menos de no máximo de no mínimo um palmo, tá? Uns 20, 30 centímetros aí para você usar ele como um líder, tá? Isso aqui. Então, o para molinete não tem um tamanho correto. Já para carretilhas é importante saber o tamanho correto que você vai usar. Por quê? Por causa justamente deste nozinho aqui. Deixa eu pegar uma minha aqui para apresentar para vocês. Aqui, ó. Tô com uma aqui. Vou colocar no detalhe, aqui assim, ó, esse é o nozinho, ó, bem aqui, ó, tá vendo o nozinho? A carretilha tá bem aqui, ó, já tá com uma diferença de uns 30 centímetros longe da carretilha por causa disso aqui, gente. Deixa eu tirar essa capa aqui, ó. Por causa do guia-fio, aqui, ó. Se esse nó passar aqui para dentro, quando eu arremessar, esse nó vai arrebentar esse anelzinho que está aqui dentro, tá? E se estourar isso aqui, meu, pessoal, você vai ser obrigado a trocar a peça inteira, tá? Então, esse é o grande problema, ok? Então, eu vou te explicar aqui, mais ou menos, vou explicar como é que você vai fazer para não ter mais esse problema e acabar estragando. Aí eu vou montar uma aqui na hora para vocês saberem o tamanho ideal, como é que vocês fazem para colocar o seu shock leader aí na sua vara, no seu conjunto, para não ter problema, tá? Eu já estou aqui com a minha carretilha colocada, certo? Vou tirar aqui a capa para não atrapalhar. Já passei a linha pelos passadores, ok? Vou pegar aqui na ponta dela. E vou dar o meu nó bright encavalado, tá? Vou pegar o meu líder, que ainda está aqui, ó, na caixinha, ok? Aqui, ó. Vou minha laçada. Esse nó bright tem no canal, tá, gente? Eu já vou deixar até o balãozinho do iCard aí explicando como é que faz, tá? Então, isso aqui não tem segredo. Vou puxar aqui um tantinho legal. Vou segurar, vou fazer com 4 voltas, porque são micro passadores e muita volta aqui acaba atrapalhando a hora que o nó passa no na ponteira, no passador, e atrapalha o arremesso, tá? Então aqui já tem 4, vou dar mais 4 voltas. Lembrando que esse nó tem no canal, tá, galera? Tô aqui correndo aqui para poder fazer o mais rápido possível para vocês entenderem. Quatro voltas, ok. Põe aqui. Lubrifico, sempre lubrificar, não esquecer, queima a linha, né? Então é bom sempre lubrificar. Dou a rochada, usei luvas, se for o caso, ok? Tá certinho, ó, bem acolchadinho. Pego a tesourinha, corto bem rente, cuidado, gente, para não cortar errado aí. Pronto.
Aí aqui, você precisa, depois que cortar, fazer queimar. Mas eu não vou fazer agora, para não estender muito o vídeo, tá? Lá eu explico certinho. Ok? Cortei. Tá feito o meu nozinho, ok? O que que eu faço aqui, gente? Eu já puxo um tanto legal, ó. Eu vou puxar um tanto bom, tá? Aqui da, no meu flúor, vou tirar um tanto aqui. E aí eu vou enrolar. Vou puxar aqui pra dentro da vara, ó. Vou deixar bem aqui perto aqui pra vocês verem. Olha onde é que tá o meu nozinho, tá vendo aqui, ó? Ele tá bem aqui, ó. Eu vou puxar mais e aí vocês vão ver. Olha ele passando ali, ó. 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 Dá pra ver? Olha ele chegando aqui, ó. Então, eu tô puxando aqui pra fora, que pra mostrar no canal já é mais difícil, mas dá uma olhadinha. Tô colocando bem ele aqui, ó. E tô puxando, ó. Ó lá, chegou aqui, tá? Quatro dedos de distância é o suficiente, tá? Aí eu venho aqui, na ponta. Estico, certo? Corto. Pego ele aqui assim, ó. E corto, tá? Aí eu, como tá com o freio solto, puxo um pouco. Aí aqui eu posso colocar, se eu quiser, uma miçanga, tá? Posso colocar uma miçanga na ponta aqui, ó. Vou colocar uma miçanga aqui, por quê? Pra poder proteger a minha ponteira. Cada hora que eu puxo a isca, pra não bater na ponteira aqui, ó, e danificar a ponteira. Pego o meu snap, de acordo com o tamanho da minha isca, tá? Já pego aqui, já dou o meu nó de preferência, o focado, o outro, um único, o de sangue, lubrifico e pronto, tá? Para esta vara, esse tamanho aqui tá ótimo, tá? Tá protegido aqui e tal, né? Vou puxar aqui agora e vocês vão ver a diferença. Ó, deixei aqui meus quatro dedos. Podem ver aqui, ó. O nó tá bem aqui, ó. Ó, olha aqui, ó. Tá? Vendo? Ele não vai ultrapassar. Ele tá bem aqui na ponta. Ó. Deixei até, foi até bom para vocês poderem ver que chegou no limite. Tá? Então, para essa vara de 1,68m, eu coloquei esse total de líder. Ok? Aí o que acontece? Outra pergunta que me fizeram. Ah, mas se eu for pescar traíra, como é que eu faço? Aí, eu aconselho vocês colocarem o fluo carbono do jeito que eu falei. E aí, ó, vou mostrar aqui, ó. Tem esses empates de aço que vendem aqui assim, ó. Tá? Vou mostrar aqui um detalhe. Aqui mais claro agora. Ó. Ele vem com o girador. Ele é um empate de aço, né? Encastoado de aço. Né? E ele vem com essa peça aqui, tá? Que é, você abre e coloca a sua isca aí, natural ou então até artificial, para fazer o trabalho, ok? Aí você vem aqui e coloca, já tá atado com snap tudo, e você coloca aqui no girador. Coloca com o girador aqui e tranquilo. Fecha aqui, ó. Tá? Aí você trabalha para traíra com essa, com esse tipo de encastoado. Bom, galera, depois que você fez então essa montagem, né? Teve outra questão, que o pessoal falou assim: pô, Rivaldo, você tem uma vara de 1 metro e uma outra de 2 metros. Como é que eu faço então, e apenas uma carretilha, como é que eu faço então para colocar o líder? Faço pegar de 2 metros ou faço pegar de 1 metro? Bom, aí nesse caso, já que você tem duas varas e apenas uma carretilha, o ideal então é que você faça o líder pela menor. Por quê? Se você fizer pela maior, o que que vai acontecer? Você tá pescando com a maior. Aí, chega na hora, você decide usar a pequena para poder jogar um plug. O que acontece? Aquele líder está enorme. Aí o que você vai fazer? Você vai ter que cortar. Aquele 1 metro que você cortou,
serviria para outra carretilha que você tivesse, mas como você não tem, você vai ter que guardar esse 1 metro, tá, que sobrou. Então, o que você faz? Você tira pela medida menor, das varas, no caso, né? E quando você precisar trocar, não quero mais jogar o plug que não está dando certo e tal, você tira, desmonta a sua carretilha aqui, desmonta a sua carretilha e passa para vara maior, que aí você vai ter a distância, aqui, que nem aqui, um detalhe, ó, bem mais longe. Você não vai perder o fluorocarbono. Ou então vai ficar jogado lá na sua caixa de pesca até a hora que você decidir usar de novo a vara, outra vara, ou então comprar uma carretilha para poder usar. Entendeu? Então o ideal é o quê? Se você tem duas varas, uma menor e uma maior, você faça o flúor pela menor. Certo? Que assim você vai economizar bastante fluorocarbono, que não é tão barato, então a gente sabe que pesa um pouco no bolso aí para poder fazer, para poder usar aí no caso, né? Então é isso aí, gente. Eu acho que tem agora, ficou mais claro dentro do vídeo aí, explicar como é que você faz aí para deixar o tamanho ideal aí para a sua vara de pesca e o seu líder, né, de fluorocarbono aí, para não estar gastando vários e vários metros aí comprando um monte de fluorocarbono aí à toa. E no caso aí você usando, mais uma coisa aqui complementando, quando você usa no caso do tamanho ideal da vara, conforme o peixe vai batendo, você vai cortando, ele vai encurtando à medida do tempo. Então nessa parte eu acho melhor você fazer do tamanho ideal aqui, no caso que nem eu mostrei nessa vara que a gente montou agora, porque conforme o peixe vai batendo, a gente vai cortando, eu não preciso ficar toda hora fazendo esse no albright na pescaria, tá? E se você tem várias varas, você já monta aquele conjunto com o tamanho certo, e sempre na pescaria você já vai pronto, é só chegar, plugar a isca e começar a pescar, ok? Então, fica essa dica aí pra galera aí, não se esqueça de se inscrever no canal, curtir nossa página no Facebook, dá uma olhadinha no nosso blog rivaldoribas.blogspot.com.br, baixa o nosso aplicativo para celular aí, leve dicas frescas para todo lugar, e é isso aí, galera, um abraço, deixa aquele like aí, valeu, tchau, tchau!